chegar! Calma. Você está bem? Você está legal? Estou bem. Deixa eu ver se eu... Tira a mão de cima de mim! Está bem. Tenente. O que houve com Gorma? Eu não sei. Talvez uma concussão, mas ainda está vivo. Não, cara, ele está morto. Acorda, seu porcaria! Deixa eu te matar! Para! Para agora. Alguém pode pegar uma caixa de primeiros socorros? Besteira! Olha! Olha. Nem o sargento nem Dieters estão mortos. Os sinais estão fracos, mas não estão mortos. Ótimo, vamos voltar para buscar. Não mesmo! Não vamos deixar amigos pior. Eu não vou voltar lá, não vou! Não podem ajudá-los! Não pode. Neste instante, estou sob incubação igual aos outros. Ah, meu Deus, isto não pode ser verdade. Droga! Isto não pode estar acontecendo, não pode estar. Tudo bem, nós temos 7 cartuchos de gás. Nós podemos usar para atacar aquele ninho deles. É, vale a pena tentar, mas nem sabemos se isso afetaria eles. Olha, vamos retornar e dar por encerrado, tá bom? Para que estamos falando disso? Eu sugiro decolar e destruir tudo aquilo de cima. Essa é a única maneira. É mesmo. Não, esperem um pouco. Essas instalações custaram uma soma bastante expressiva. Então ponho na minha conta. Está certo, escutem. Este é um momento difícil para todos nós, eu sei disso, mas não tomemos decisões precipitadas, por favor. Esta espécie é claramente das mais importantes e eu não creio que você ou eu, qualquer um de nós, tenha o direito de exterminá-los arbitrariamente. Está errado. É. Espera para ver. Parece que você ainda não entendeu que até agora a gente só está levando ferro, cara.